Novos spoilers indicam que veremos uma nova personagem usando Miraculous da Joaninha em Miraculous. Será mesmo que a Alia vai se transformar em Ladybug em alguma temporada? Como isso poderia acontecer? E as respostas para essas perguntas iremos responder no vídeo de hoje. E aí, ficou curioso? Então continue assistindo esse vídeo para descobrir. Mas, antes de tudo, não esqueça de deixar aquele like bem legal para ajudar o canal. E se você é novo ou nova por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Então, sem mais enrolação, eu sou o Flávio, sejam bem-vindos ao canal Desenhos Star. Marinette é a nossa atual Ladybug e até o momento a pessoa mais capacitada de ser a portadora do Miraculous da Joaninha. Já que é uma responsabilidade enorme ser portadora de um Miraculous tão poderoso e não é uma tarefa fácil. Vimos lá no episódio Reflect Doll quando o Adrian barra Cat Noir fez a troca de Miraculous com a Ladybug. E basicamente ele não conseguiu fazer nada enquanto era portador do Miraculous da Joaninha. Até o momento as únicas pessoas que vimos usando o Miraculous da Joaninha foi a Marinette. Net e o Adrian. Mas depois de alguns spoilers revelados, essa história pode mudar e uma nova personagem pode utilizar o Miraculous da Joaninha pela primeira vez. Linda Lee Rose, a repórter júnior de Miraculous, revelou os spoilers de uma nova temporada. E em uma das fotos desfocadas, mostra alguém que provavelmente está usando o Miraculous da Joaninha, que se parece muito com a Alia. Então isso significa que a Alia ou vai usar o Miraculous da Joaninha, ou ela vai atingir um novo poder, irá mudar o seu traje mais uma vez, como a Rena Furtive. Há uma hipótese de vermos sim a Alia como a Ladybug em algum episódio, só não sabemos qual. No final de Optigami, Marinette disse que precisava de um aliado que possa substituí-la se algo acontecer. Eu sei que nesse momento ela estava apenas se referindo a dar o Miraculous da Raposa permanentemente para a Alia, mas e se tiver algum significado mais profundo, como a Alia se tornar uma Ladybug caso for preciso. Até o momento não vimos a Marinette sendo aclimatizada e eu acredito que em algum momento veremos esse acontecimento. Pelo menos é o que a maioria dos Miraculous esperam, assim como eu. Nesse caso alguém precisaria usar o Miraculous da Joaninha e como vimos o Cat Noir não foi tão bem usando esse Miraculous, então eu acredito que poderia ser a Alia, que é muito inteligente e saberia lidar muito bem com esse Miraculous. Eu acho que há sim uma chance de vermos a Alia como Ladybug em alguma temporada. Neste momento, a pessoa mais próxima de Marinette de seus segredos é a Alia. E a pessoa nessa imagem está muito parecida com a Alia. Eu posso estar totalmente errado e ser apenas a Alia com um novo traje. Mas a teoria que eu mais acredito é que em algum momento a Marinette vai ser sim acumatizada. Assim como Cat Noir foi. E a Alia vai acabar usando os brincos para salvar a sua amiga. Talvez a Marinette não esteja usando dos Miraculous quando isso acontecer. Mas me falem aqui nos comentários a teoria de vocês. Vocês acham que vai ser um novo traje da Rena Rouge? Ou a Alia realmente vai usar os brincos da Ladybug? Comentem aqui pra me saber. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like bem legal para ajudar o canal. E se você é novo ou nova por aqui, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Até aqui, um super beijo e até o próximo vídeo. Valeu e fui. Tchau, Miraculous.